de chorar. Pra que tanta tristeza no teu olhar? Se alguém falou assim, que você é perdedor, que pra você não tem jeito, que Jesus te abandonou. Você está ouvindo o inimigo, está correndo perigo, você tem que entender. Jesus, ele te ama de verdade, ele nunca te deixou, ele é o Salvador. Te faz vencedor.